Aí vamos pegar outro cotonete limpinho, pega o vermelho, ó, pouquinho. Peraí, tia, pegou muito. Olha, e vai preenchendo bolinhas vermelhas entre as amarelas. Pra quê, tia? Assim eu tô trabalhando minha coordenação motora. Tá vendo, ó? Com o palito, ou palito não, desculpa. Com o cotonete e estou fazendo um símbolo de São João, que é a fogueira. Representa um símbolo do São João, para nos aquecer do frio e mostrar que a colheita foi boa, né? A colheita do milho, a colheita foi boa. Então, era um símbolo de festejar o final da colheita. A fogueira, tá vendo a fogueira daqui como ficou bonita, ó? Bem linda.